imagens guardam sensações e momentos. E se elas trouxessem muito mais do que você espera? Imagens aéreas, profissionais e com finalização em ultra qualidade. Com a Lagoa TV é tecnologia certa e preço justo. Eu sou a Bibiana Nes dos Santos, sou professora há 13 anos, trabalho aqui na escola e eu coordeno um projeto de danças gaúchas que eu tenho com eles, os apaianos, desde 2005, que tem o objetivo desse projeto é criar uma ferramenta pedagógica para trabalhar com os alunos com deficiência intelectual e múltipla e valorizar a cultura do nosso Rio Grande do Sul. Você sente que eles aceitam bem essa... Sim. Eles aceitam, gostam, e eles são convidados para ir participar de eventos, eles emocionam nas apresentações deles, porque eles são capazes de passar, de aprender adaptado, né? A dança adaptada. E sempre tem, não tem quem olhe a apresentação deles e não chore, não se emocione de ver. Como é que é feito esse trabalho? É feito o projeto, né? Todos os anos é renovado o projeto. Todas as sextas-feiras, das 13h30, 4h30, 15h05, eles saem, alguns da sala, e vêm para cá comigo. E ali eu passo a danças, a gente cria as coreografias para apresentação. E é uma maneira de, que nem eu disse, uma ferramenta pedagógica, é uma maneira deles aprenderem, né? Deles gravarem a coreografia e passar o que eles conseguem fazer. Então, esse ano nós estamos atendendo 80 alunos, né? sendo 22 alunos externos, né? Que participam de alguns eventos que acontecem aqui na nossa escola e tem atendimento com as técnicas, né? Então, o nosso quadro de funcionários... é dividido em 5 professores, um secretário, uma psicóloga, uma fonoaudióloga, uma serviço gerais, uma merendeira, um motorista, 2 monitores, a diretora e a supervisora, né? Então... Durante o ano todo, vocês têm vários projetos, isso, né? Quais os tipos de projetos que são postos aqui? Tá. Esse ano nós estamos com um projeto de capoeira inclusiva, né? O projeto Esporte Sem Limites, projeto Apaianos da Tradição e tem o projeto de artesanato, que é ministrado pela professora Luzia Helena, que uma vez por mês nós vamos no centro da cidade expor os nossos trabalhos, né, que os alunos desenvolvem. Uma outra pergunta que eu queria fazer para ti, como é que as pessoas, a comunidade, pode ajudar a PAI? Bom, assim, eles podem se associar, né, doando qualquer valor, uma doação espontânea, né, nos ajudando, né, então qualquer valor é bem-vindo, sendo sócio, né, da nossa escola. Estou aqui agora com o Ricardo. Ricardo, quais são os projetos, então, que tu desenvolve aqui na PAI? A gente desenvolve desde o ano de 2010, então, o projeto Esporte Sem Limites e o projeto Capoeira Inclusiva, onde os mesmos têm como objetivo fazer com que a criança com deficiência intelectual vivencie o maior número de práticas esportivas possíveis, fazendo com que eles tenham uma melhor qualidade de vida e gozem de um bem-estar físico, social e mental. Assim, a área do lazer e dos esportes é uma área que tem que dar muita ênfase para a pessoa com deficiência intelectual, pois hoje em dia a gente não vê, não tem espaços que desenvolvam um trabalho como é desenvolvido aqui na PAIS. Então é uma área que tem que dar muita ênfase nesse trabalho para desenvolver as habilidades motoras desse pessoal, as habilidades de reconhecer regras, e entre outras. Vou conversar então com a Daniela, psicóloga aqui da PAI. Daniela, eu queria fazer a pergunta, como é que se faz para ingressar aqui na PAI? Bom, as escolas todas do município e do estado mandam um ofício para cá pedindo solicitação de avaliação por vários motivos, né? Porque o aluno não está acompanhando na escola, dificuldade na integração social,
E daí a gente recebe os ofícios e vai chamando as famílias e faz a avaliação. A gente chama os pais, aí tem uma entrevista de anamnese com os pais, depois uma entrevista com o aluno ou paciente, enfim. E depois a gente faz uma testagem, que é o VISC-4, que é para medir o QI, que aparece realmente se tem uma deficiência intelectual. Porque os alunos da PAI têm que ter deficiência intelectual moderada. Né? Eles entram com essa deficiência. Outros, né, a gente tem casos que eles estão incluídos na rede regular, 22 alunos estão incluídos e a gente presta assistência. Atende ou a família com psicóloga e fono, ou só o paciente, e também se comunica com a escola para poder ter essa interação e acompanhar a inclusão. Eu ia fazer uma coisa assim, ó. Eu ia colocar mais câmeras de vigilância em toda a parte da cidade, só fazer parcerias. E aí, o que eu ia fazer também é implantar novas ambulâncias também. Fazer mais parcerias com as montadoras de carros, vans e também parcerias com as empresas. Que tudo vão fazer a cidade crescer. Vou pedir uma coisa. Tá, a Comissão Agora não tem o busão pro colégio. É, micro-ônibus, precisa 4 portas. Um pra cadeirante, outro pra subir e mamar. Tá gostando das atividades? Tô. Eu faço coisa com o Jonathan, com o Ricardo. O que vocês fazem de atividade? Capoeira. A transformação física, eu ajudo a minha mãe, Joaquim, a Jéssica, o Iro, a Grazi. Na capoeira, tem algum golpe que tu consegue fazer mais com facilidade? Qual é aquele mais difícil que o professor faz? Virar mortal. Mortal já é um pouquinho mais complicado. É. E a estrelinha, já sabe fazer estrelinha? Sei. Olha aí. Pode fazer uma demonstração pra nós? Estrelinha? Deixa eu te perguntar outra coisa. Como é que é a comida aqui? É boa, não? É boa. Tem guisado, tem feijão, massa. Faz a merenda é a Kátia, eu e a Maria. É a Maribel. E a merenda, na hora do recreio, saiu uma merenda? Sai. Tem algum doce? É bolo. Bolo? Depois tem dia da criança. Tem Natal também, né? Qual é o teu bolo predileto? Hã? Qual é o sabor do bolo predileto teu? Chocolate. Chocolate. É, chocolate, cuca também. Ah, mas eu acho que eu vou vir dar um pulo aqui mais vezes, hein? Tá, pode ser. Pode ser. Pode. Aí, joia, então. Então, quem quiser adquirir, tá aqui, ó, pra concorrer a um potro, venha até a PAI. Preço, valor de... Tem telefone. Tem telefone, liga pra cá. Qual é o número? 1171. Fazer 3672-1171 e adquira aqui, ó, de barbadinha, 5 pilas. É.